E aí eu fiz uma grande pesquisa sobre o universo oriental. A minha moda ela vem esse ano com uma pegada extremamente asiática. Os kimonos, a fluidez, os contrastes de cores, que é uma coisa muito oriental. Eles têm essa alquimia muito fantástica de lidar com composição de cor, com contraste. Então, eu já tinha feito um universo de pesquisa para essa coleção absurda, fantástica. Quando, de repente, fomos pegos de surpresa com essa história do coronavírus, da pandemia, e aí eu engavetei tudo. Falei, não vai ter dragão. Fiquei naquela expectativa não muito positiva de que não ia ter dragão. E o que acontece? Realmente não aconteceu. Nada de aglomeração, nada de dragão fashion. E aí Cláudio Silveira ligou para mim, faltando 2 semanas e meia, mais ou menos, para a gente fazer o dragão virtual. E eu com a coleção toda engavetada, as pesquisas todas engavetadas. Falei, se der para a gente usar essa tendência próximo ano, eu vou com o desfile. Mas todo ano a gente muda, não tem jeito. Você está na pesquisa, você vai com a vibe do momento. Então, Cláudio Silveira ligou para mim e disse assim, te vira. Eu falei, meu Deus do céu, vou ter que me virar. Daí eu me virei nos 30. Em 2 semanas, a construção da coleção já estava na metade, né? Já tinha passado do alicerce. O meu ateliê aqueceu completamente. Viramos noite trabalhando. Foi uma coisa meio puxada mesmo. Mas todo mundo deu as mãos e assim, a gente vai sair com essa coleção e vai dar super certo. E, gente, fantástico. Olha a Branca Mourão aí, minha lindona. Um beijo para ela, chiquérrima. Enfim. Beijo, Branca. Aí nós construímos a coleção em 2 semanas, com todos os acabamentos, que eu sou uma pessoa que eu amo acabamento. Eu acho que a roupa, o fundamental de uma roupa bonita chama-se acabamento. Então, esse detalhe do finalizar com precisão, com beleza, faz muito parte do meu trabalho. E aí eu fiz um trabalho lindo. A minha coleção foi uma explosão de cores, com fundo negro, fundo preto. O fundo preto, ele veio, eu mudei todo o contexto da coleção, porque tinha uma temática oriental, com uma história muito bonitinha, que os jornalistas adoram, para levar coisa, para coisa ter sentido, porque uma coleção, ela não vai para passarela só por ir, ela tem toda uma história, tem todo um contexto, tem uma pesquisa. E aí eu aproveitei o momento, as circunstâncias que estamos vivendo com a pandemia. Eu não tinha preto na coleção. A coleção era todo fundo branco e o tema da minha coleção esse ano era aquarela. E aí era branco com multicolorido, uma explosão de cores absurda. E então, como nós estamos vivendo um luto coletivo por tantas mortes, tantos entes queridos de grandes famílias que se foi com o coronavírus, lamentável, o Brasil está entristecido e realmente está de luto por conta de tudo isso que nós estamos passando, que não é brincadeira, né? É muito sério. Então, eu aderi o preto no fundo da minha coleção como um luto coletivo que nós estamos vivendo por conta de quantos brasileiros nós perdemos com essa pandemia, né? E, em contrapartida, uma explosão de cores que significa que nós não perdemos a esperança. Cor é vida, cor é alegria, como todo bom brasileiro tem a alegria no DNA, no sangue, corre na veia da gente. Então, veio o preto como luto e o colorido para não perdermos a esperança. A vida continua colorida, linda, e não podemos perder essa alegria que é nostálgica e presente ao mesmo tempo no povo brasileiro.
Então a coleção ela tem essa ela tem o preto como base em toda a coleção e essa explosão de cores, que é uma coisa muito do meu DNA. As pessoas conhecem o trabalho do Kalil e referencia muito o meu trabalho ao brilho. Ah, o Kalil gosta de brilho. Então, dessa vez, eu vim com um trabalho com uma pegada conceito e, ao mesmo tempo, é uma linha de roupa mais casual. É um casual mais despojado, pouco brilho, mais cor, um acabamento com acetinado, frisos, pingentes de fio de seda. Eu dou toda aquela referência do sofisticado que faz a diferença na roupa e que a mulherada adora, né? Então, como eu respiro moda junto com as mulheres, eu sei exatamente o que as mulheres gostam, e eu vivo para elas, eu trabalho para elas, eu desenvolvo um trabalho para deixar as mulheres enlouquecidas. Então, foi uma coleção cápsula com 20 looks, e dentro dessa coleção tem toda uma proposta oriental, visivelmente. Inclusive, fiz uma sessão de fotos incríveis na Taíba esse final de semana, com uma equipe de fotógrafo e modelo bem interessante, para poder ter um trabalho, um portfólio de trabalho para mostrar, uma coleção reduzida, mas vale a pena conferir, porque é um trabalho lindo, diferenciado, tecnológico, e dentro do contexto virtual, que é o universo que nós estamos vivendo no momento. É um universo seguro, bonito, e que prende a atenção de todas as pessoas que gostam e que lidam com moda.